Bom dia a todos, meus caros colegas, servidores públicos da administração pública do Estado, senhores alunos, muito bom dia. Nós estamos começando o nosso curso sobre integridade da administração, uma questão que está preocupando todos os brasileiros, mas em especial nós, que somos, servidores públicos. A Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, através de providências do seu Departamento de Direito do Estado, compôs com a Corregedoria Geral da Administração e com a Ouvidoria Geral do Estado, recentemente instalada, este curso para os senhores. E vamos trabalhar até sexta-feira, todas as manhãs, das 9 até as 12h30 horas. Já vamos, então, compor aqui a mesa para os nossos trabalhos. Eu chamaria, chamo o professor doutor Floriano Azevedo Marques, professor titular, chefe do Departamento de Direito do Estado, o nosso anfitrião. Nesta manhã. O nosso recente também ouvidor geral do Estado, o advogado professor Gustavo Húngaro. O nosso querido professor ministro do Supremo Tribunal Federal, Henrique Lewandowski. Nosso estimado secretário de Justiça, juiz de direito, tão respeitado aqui na nossa comunidade, doutor Aloísio de Toledo César, secretário de Justiça. A Corregedoria Geral do Estado e agora a Ouvidoria Geral do Estado têm dois colegiados muito importantes para as questões de integridade da administração pública e cultura da transparência. Então, também presente aqui os seus dirigentes, doutor José Geraldo Brito Filomeno, ele é procurador de justiça aposentado e coordena a Comissão Geral de Ética, que recentemente fez o nosso código de ética da administração pública com demais lá conselheiros. E o doutor Edson Luiz Vibesmona, que é advogado, presidente da Associação Brasileira de Ouvidores e que preside o Conselho de Transparência da Administração Pública, também um colegiado integrado pela sociedade e também por servidores públicos, e que já produziu 30 deliberações da segunda metade de 2012 até nossos dias, deliberações para cumprimento do governo do Estado. Então, imediatamente passo a palavra ao doutor Floriano Azevedo Marques para o início dos trabalhos. Desculpe. Eu só pediria licença, professor, de apresentar aqui o capitão Paulo Sérgio de Melo, que está aqui conosco e que representa a Polícia Militar do Estado de São Paulo. O senhor se sinta integrado, peço que o senhor, por favor, tome assento. O senhor toma assento. Bom dia a todos, com grande satisfação, damos início a este evento que vai tomar a atenção de todos e desta faculdade durante boa parte dessa semana. E já diante do fato que estamos um pouco avançados no horário, cumprimento aos presentes, cumprimento aos meus colegas de mesa, professor Eunice, verdadeiro dínamo alavancador desse curso, e passo a palavra para que faça as honras aqui da casa ao excelentíssimo Lewandowski, presidente do Supremo Tribunal Federal. Bom dia a todos, dignas autoridades e personalidades já nomeadas pelo cerimonial, minha querida amiga, colega de longa data, professora Eunice Prudente. Eu peço escusas porque acabo de dar uma aula na graduação, tenho que ir imediatamente para outra aula de pós-graduação, em seguida viajarei a Brasília. Mas queria cumprimentar os organizadores desse evento,
que é extremamente importante no país e no mundo que hoje vivemos, onde impera a corrupção. Ainda ontem à noite, assistindo um programa de televisão, naquele zap-zap que todos nós fazemos, estava vendo que uma universidade inglesa, salvo engano de Sussex, tem um centro especializado em corrupção. Corrupção nas suas mais diversas formas, não só corrupção na Inglaterra, mas também no mundo todo, e os modos de combater essa corrupção. Eu queria dizer que os esforços que estão sendo feitos aqui na faculdade, sob a batuta das autoridades já nomeadas, mas especialmente pela professora Eunice, são extremamente importantes e louváveis, mas eu penso que, mais do que atitudes positivas, como são essas, de recuperar a dignidade e a transparência na administração pública, mais do que alterações legislativas, como estão sendo propostas, não apenas pela excelentíssima senhora presidente da República, mas e agora também pela Procuradoria-Geral da República, é necessária uma mudança cultural. Quer dizer, nós convivemos com esse fenômeno da confusão entre o patrimônio público e o privado desde a nossa descoberta, desde 1500. Nós vivemos numa situação como essa, em que as fronteiras entre o público e o particular estão, digamos assim, numa zona cinzenta. Isso é algo que precisa ser corrigido e será corrigido com toda certeza. Queria anunciar algo que todos já sabem: nós deveremos assinar na quarta-feira uma medida que já foi divulgada pela própria Presidência da República, que é a constituição de um conselho constituído pelo presidente do CNJ, do Conselho Nacional de Justiça, pelo Procurador-Geral da República, pelo presidente do Conselho Federal da OAB e também pelo ministro da Justiça, para, em conjunto, estudarmos formas de acelerarmos os processos e procedimentos visando a defesa do patrimônio público. Não se trata apenas da questão das ações de improbidade pública, mas também os ilícitos praticados contra o erário público. Enfim, é algo que nós esperamos possa contribuir para esse objetivo que é comum a todos nós e que hoje certamente terá, não digo início, mas um prosseguimento muito importante. Eu desejo a todos, pedindo escusas por ter que me retirar, muito sucesso neste importantíssimo evento, que não é apenas um evento político, administrativo, mas, sem dúvida nenhuma, de grande relevância acadêmica. Parabéns a todos. Muito obrigada, excelência. Agradecendo a gentileza do professor Lewandowski de participar desta abertura e falar em nome não só dele, mas da nossa casa, da nossa faculdade, passo a palavra para as suas intervenções iniciais ao secretário, desembargador aposentado, doutor Aloysio de Toledo César. Bom dia a todos. Eu estou muito envergonhado por estar nesta mesa, porque o único não professor aqui sou eu. Eu sempre fui tão somente um juiz de direito e depois desembargador. E quando menos esperava, no momento que eu pensava que eu ia passar o resto da vida sem tanto trabalho, o governador convidou-me para assumir esse cargo de secretário da Justiça e da Defesa da Cidadania. Eu interessei-me pessoalmente pelo tema desse curso e gostaria muito dele participar, e é bem provável que faça isso. Hoje, no entanto, eu tenho que representar o governador numa solenidade fora daqui, longe daqui, às 10h30, então eu não vou poder continuar presente, mas eu realmente pretendo, em função da natureza dessa discussão, que eu acho fantástica, e cumprimento muito a minha colega, que foi secretária da Justiça, e pretendo poder participar de pelo menos algumas das aulas. Um bom dia a todos e peço licença para me retirar. Obrigado, senhor secretário. Peço, então, nessa oportunidade, o doutor professor
José Geraldo Brito Filomeno, procurador de justiça aposentado, coordenador da Comissão Geral de Ética, que também possa fazer uso da palavra nesta intervenção inicial. Muito bom dia a todos, meus cumprimentos aos dignos componentes da mesa. Muito obrigado ao professor Azevedo Marques pela sessão desse magnífico. Nossos agradecimentos, em primeiro lugar, ao nosso anfitrião, esse magnífico Salão Nobre, do qual eu tenho grandes lembranças, pois aqui me formei há 45 anos atrás, aqui tomei posse também como Procurador-Geral de Justiça, portanto, me traz grandes e felizes lembranças. Eu cumprimento a professora Eunice pela iniciativa desse seminário e tenho a honra de dele participar no último dia, no dia 27, no qual eu procurarei explicar aos senhores a origem da nossa Comissão de Ética, Geral de Ética do Estado, e especificamente falar sobre o Código de Ética que foi aprovado há alguns meses atrás. Então, eu espero que todos tenham bastante proveito nesse seminário, pois que se trata, como disse o ministro Lewandowski, de algo extremamente importante. A ética está imbricada de forma direta com as táticas anticorrupção e a coisa começa exatamente com a ética, que nada mais é do que o sentimento de escrúpulo com relação à coisa pública, com o sentimento de honestidade, de transparência e de prestar ao público efetivamente um serviço de qualidade. Aliás, a Comissão de Ética, pelo que nós veremos no dia 27, ela tem a sua origem numa lei sancionada pelo governador Covas, em 1999, e que trata exatamente da qualidade do serviço público prestado aos cidadãos do Estado de São Paulo. Agradeço, portanto, a presença de todos e espero revê-los aqui no dia 27. Muito obrigado. Obrigado, doutor Geraldo Brito Filomeno. E, na sequência, peço que o doutor Gustavo Húngaro, professor e ouvidor-geral do Estado, também saúde a plateia neste início do nosso curso. Bom dia a todos participantes. Uma satisfação, uma honra estar aqui também no Salão Nobre da nossa faculdade. Quero cumprimentar o professor Floriano de Azevedo Marques, dizer da honra de termos o Departamento de Direito do Estado como partícipe, protagonista desta iniciativa pioneira, cuja iniciativa se deve à professora Eunice Prudente, que tem tido uma dedicação extraordinária à promoção da transparência, ao impulso a medidas preventivas, difundindo as normas existentes e os instrumentos que estão à disposição da sociedade para a implementação, para a concretização dos postulados normativos que são de interesse de toda a sociedade. Então, quero enaltecer esta parceria com o Departamento de Direito do Estado, da nossa faculdade, propiciando este curso, que poderá depois também se multiplicar, se desdobrar em outras iniciativas. Dizer também que é uma honra dividir esta mesa com o Dr. Edson Vismona, que preside o Conselho de Transparência do Estado de São Paulo e também preside o Fórum Nacional de Combate à Pirataria, dentre outras funções de interesse geral que o Dr. Vismona desempenha. O Conselho de Transparência tem sido um espaço para a permanente interlocução, interação entre a sociedade civil e representantes governamentais, justamente para a ampliação, o avanço da transparência pública, que, como todos sabemos, é uma nova forma de expressar aquilo que a Constituição já muito consagra, que é o princípio da publicidade, né, no artigo 37 caput, como regente da administração, e que se percebe como uma estratégia fundamental para se evitar a corrupção. Quanto menos hermético, quanto menos sigiloso, quanto menores são os segredos de Estado, mais propícia é a possibilidade da sua integridade em termos de funcionamento da administração pública, de regularidade dos procedimentos e de prevalência da legalidade. Quero também agradecer a contribuição que vem dando
à Administração Pública Estadual, o Dr. José Geraldo Brito Filomeno, coordenando a Comissão Geral de Ética, este novo colegiado que já produziu um código de ética que é uma nova referência para este assunto, para a defesa da moralidade pública. O código de ética, então, pode ser acessado também pela internet, e a comissão tem atuado também em casos concretos, orientando condutas, colocando a sua posição em relação à garantia da moralidade nas situações concretas da administração. Quero, da mesma forma, registrar que o Dr. Jorge Eluf Neto, que aqui também representa a Ordem dos Advogados do Brasil, tem sido uma instituição, a Ordem, muito presente em relação a esse tema, com uma nova comissão criada e presidida pelo Dr. Jorge. O presidente Marcos da Costa tem impulsionado esse assunto em todas as oportunidades em que isso se revela possível, e diversos eventos desta natureza já aconteceram em várias regiões do Estado de São Paulo, levando os temas que aqui se colocam também para toda a população brasileira de São Paulo. Então, quero agradecer à Ordem por esta ação conjunta também de interesse geral. Da mesma forma, Dr. Eduardo Panunzio, que aqui representa a Fundação Getúlio Vargas, a sua Escola de Direito de São Paulo, Centro de Pesquisa Jurídica Aplicada, tem estabelecido uma interlocução com a sociedade civil para temas também que são de interesse geral. Eu quero registrar aqui o agradecimento por tudo que foi realizado em conjunto com a Corregedoria Geral da Administração, e espero que agora essas ações se renovem com a Ouvidoria Geral do Estado. Dr. Leopoldo Pagotto, também ex-aluno desta faculdade, meu contemporâneo, e que integra a Comissão Geral de Ética, também agradeço pela presença. Da mesma forma, o professor Fernando Dias Menezes de Almeida, expoente do direito administrativo, né, titular desta casa, também agora participaremos já do próximo painel. Agradeço muito a presença, bem como a do capitão que representa a Polícia Militar nesta abertura. Quero inicialmente também enfatizar que esta é a primeira iniciativa que acontece já com esta reestruturação no âmbito do governo do Estado de São Paulo. A criação da Ouvidoria Geral do Estado como um espaço institucional dentro do Poder Executivo voltado para ouvir a sociedade, para receber demandas, reclamações, analisar os apontamentos dos cidadãos para buscar o aperfeiçoamento da gestão pública, para buscar a correção de rumos, a melhoria de programas governamentais, o avanço de políticas públicas. Enfeixando também este novo órgão, as tarefas que antes eram desenvolvidas pela Corregedoria Geral e que agora foram transferidas por decreto do governador para o órgão, então, recém-instituído. Quais sejam essas tarefas? Medidas de prevenção, como estamos realizando neste momento, né, de difusão de conceitos, de normas, de instrumentos que possam dotar a cidadania de plenas condições para o seu exercício, e também ações voltadas à implementação e à garantia da vigência da Lei de Acesso à Informação, uma vez que a instância recursal, nos casos em que pedidos de informação perante órgãos estaduais eventualmente não sejam atendidos, passou a ser, então, exercício da Ouvidoria Geral do Estado, assim como a ouvidoria que dará respaldo para o trabalho do Conselho de Transparência da Administração Pública Estadual, e passa a ser a responsável também pelo Portal da Transparência, né, que é uma ferramenta muito utilizada hoje para o acompanhamento da administração, para o controle difuso dos gastos públicos e para a interação a qualquer momento entre o cidadão e a administração por meio dessa ferramenta que a tecnologia permite que se aproveite, que é a internet. Então, eu quero, realçando isso, dizer de todo o empenho da equipe que está se constituindo em função da criação deste novo órgão. E é interessante mencionar que, num momento também de contenção de despesas públicas, esta reestruturação no âmbito do Poder Executivo Estadual se faz sem a criação de novos cargos, né, sem gastos adicionais, apenas reorganizando as equipes já existentes,
definindo de forma mais clara os papéis e permitindo que, então, haja um foco agora mais específico nesta questão da prevenção, da promoção da transparência, da garantia do acesso à informação e da valorização das ouvidorias públicas como um canal permanente para o cidadão interagir com a administração, que precisa ser sempre aberta, participativa, pautada pela ética e pela eficiência. Então, o curso Integridade da Administração Pública certamente ficará registrado como um momento singular desta interação de um órgão público recém-instituído, que é a Ouvidoria Geral do Estado, com a tradicional Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, por meio do seu Departamento de Direito do Estado. Muito obrigado por essa oportunidade, bom curso a todos e um bom dia. Obrigado, Dr. Gustavo Húngaro. E concluindo, então, essa sessão inicial, mesa de abertura, passo a palavra ao Dr. Edson Luiz Vismona, que é presidente do Conselho de Transparência e da Associação Brasileira de Ouvidores. Obrigado, professor Floriano. Eu queria, na sua pessoa, agradecer a acolhida nessa iniciativa que é liderada pela nossa professora Eunice na estruturação desse nosso curso de Integridade da Administração. Cumprimentar o nosso novo, mais novo ouvidor, ouvidor-geral do Estado, doutor Gustavo, que assume esta função num momento extremamente importante para o fortalecimento das relações do Estado, da administração pública, com os seus cidadãos. A ouvidoria é exatamente esta porta de entrada e, com certeza, irá viabilizar uma nova realidade para o nosso Estado. Comentar também o doutor Geraldo, José Geraldo Brito Filomeno, estimado amigo, presidente do Conselho da Comissão de Ética do Estado de São Paulo, ex-procurador-geral de Justiça e um professor de todos nós na área de defesa do direito do consumidor. Para nós é uma grande satisfação estarmos aqui na nossa casa, comentando todos os professores do primeiro painel, que teremos logo em seguida, porque é a realização de um objetivo inicial do nosso Conselho de Transparência da Administração Pública. Quando criado, nas suas primeiras reuniões, nós definimos como objetivo estimular a cultura da transparência no nosso Estado. E, andando por esse Estado, visitando as nossas regiões administrativas, levando essa mensagem para os prefeitos, para as câmaras de vereadores, e numa parceria extremamente importante com a nossa OAB, para as seccionais, para as universidades, realizando eventos com o Sindicato dos Engenheiros e outras faculdades, como a Faculdade de Direito de São Bernardo. Estar aqui no nosso Salão Nobre é uma grande alegria e o coroamento desse nosso trabalho. A Corregedoria, à época, que dá estrutura à atuação do Conselho, se dedicou na estruturação, e a professora Eunice foi a grande líder desse processo, a estruturação de iniciativas como essa, né? De difundirmos os mecanismos de controle do Estado, a importância de duas leis que coroaram todo este processo, que é a Lei da Transparência, a Lei de Acesso à Informação, e, com isso, nós pudemos identificar claramente que é um campo enorme para a difusão desses conceitos que encontramos na Constituição, encontramos nas leis, mas que a grande revolução ainda nesse país é transformar essas leis na prática, levar o conhecimento do que estas leis prevêm para a nossa realidade. E esse esforço tem sido contemplado com essas inúmeras iniciativas que nós temos realizado, e, com certeza, esse nosso curso vai dar um fundamento ainda maior a todo esse processo. Nós vivemos essa nova realidade e, para aqueles que ainda não entendem, não compreendem a expressão deste processo, da busca, da defesa dos direitos do cidadão perante o Estado, com certeza, a partir de agora, nós vamos ter essas relações cada vez mais fortalecidas, e essa necessidade se impõe como um dos ditames de um Estado democrático de direito. E, com esse nosso curso, aqui na nossa Faculdade de Direito,
com certeza nós estaremos fortalecendo esses conceitos e estimulando que esta prática seja exercida cotidianamente. Muito obrigado. Agradecendo mais uma vez a todos, essa mesa agora se desfaz para que permita já de imediato a introdução e início do primeiro painel. Passo a palavra à professora Eunice, agradecendo mais uma vez a todos os presentes. Então, mais uma vez eu quero agradecer todas as menções ao meu nome, mas sem aqui o aval, a orientação do professor Floriano Azevedo Marques, que é professor titular e chefe do Departamento de Direito do Estado, e também do professor titular de Direito Administrativo, Fernando Dias Menezes de Almeida, né, nós não teríamos toda essa realização.